Essa ideia é muito antiga da, do povo precisar ouvir essas histórias de antepassados uhum. ou de semideuses, Sim. isso inspirar. De onde vem isso? É uma necessidade do ser humano, você acha? Desde sempre. Assim, desde sempre, desde né? que a história começou a ser registrada, e talvez a gente possa ir justamente para a Grécia Heródoto, tá. é, no século V a.C. Que, que, assim, essencialmente foi o primeiro historiador que, que, pelo menos no mundo ocidental, né, porque ele começou a deixar tudo escrito. E aí Heródoto teve uma sacada que, por exemplo, Homero não teve por N motivos, por estar 500 anos praticamente antes, 400, 300 anos antes, porque Heródoto surge no século 9 ou, oh, perdão, Homero surge no século 9 Heródoto surge no século V, então aí tem 300 anos. Então era muito mais é, é, anedota, mitologia, do que história própria, propriamente dito. O Beowulf, por exemplo, é o quê? É Beowulf, é, se eu não me engano, é bretão ou então, celta? Mas de tempo, ele é. Ah, não é mais Aí recente. Ah, tá. É, é tipo assim. Eu, se eu não me engano, Beowulf faz parte da, da, dos povos bretões pré-saxões, é, tipo século V, VI, VI, depois de Cristo. Mas antes do Odisseia, não tenho não, certeza. Não teve o um, um outro um outro escrito que é. Rei Arthur? Não, não. Antes de Beowulf? Não, não, antes de. de... Ah, antes da Odisseia, teve de, de, Lida. Não, mas antes, bem antes. Não, Nada? não, não. De, é o... Não, não. De, de, de fundamento da cultura ocidental. E é. primeiro e Odisseia em seguinte, assim, em seguida. Mas para mim, a Odisseia é o clássico dos clássicos, cara. porque que que. A, o, o, qual é o cenário que aparece a Odisseia e qual que era o intuito? Do é. Homero. Você falou uma coisa interessante, tipo quando a gente para para analisar o que que a humanidade é. sempre precisou de figuras inspiradoras nesse sentido, né? É, Aquela, por... Porque eu imagino a, a gente voltando até antes quando não tinha alguma coisa para registrar, uh -huh. que em volta de uma fogueira os sim. mais velhos deviam contar histórias sim, sim. É, de atos corajosos, heróicos é. dos antepassados e aquilo era passado de geração é. em geração. Isso aí. Olha, um dia viveu aqui uma pessoa que fez isso, não sei o quê. É. Eu acho que isso sempre teve na humanidade, mesmo quando não tinha registro é. em, em, em escrita, né? Não, não há dúvida. é Justamente pelo poder que as histórias causam, é. né? A gente está falando aqui, por exemplo, da minha experiência, que ter acesso a esses, né, a essas mídias mas, mudaram mas a minha isso, vida. Isso, ele, ele muda, ele, ele forma o caráter das pessoas. For, forma Pô, o caráter é, é das, das pessoas É impossível separar tá minha certíssimo. vida de um. De Volta pro Futuro, de um Indiana Jones, é. de, um, de um Jornal das Estrelas. São, são várias obras que você vai formando caráter sem saber que você está formando caráter com aquilo. São obras definidoras, é. né? Definidoras, como você falou, definidoras de caráter e de personalidade, é. até, né? Porque, porque esse é o poder das histórias, né? Não é à toa que a Odisseia tá há praticamente 3 mil anos e continua aí, é. cara. Eu até brinco com a galera sempre. Eu brinco, mas falando sério. Galera, para de ficar lendo. É, é, mas aí, novamente, na zoeira, porque eu sei que pode ser bom também você ler é, mangá e tal. Mas deixa o mangá de lado e vai ler Odisseia. Compra, você é a tem traduções. De, é a de tudo. É a origem do, do, da cultura ocidental nesse sentido, né? De que, tipo, nesse, seu, nesse hemisfério do mundo, algo mágico surgiu, cara algo mágico assim. É algo que não dá para descrever. Quando você lê Odisseia, e, e eu falo para galera isso, você sente, você se sente uma pessoa melhor, cara. É mesmo? É, eu me senti assim. Quando eu li Odisseia, porque é uma série de, é como a Bíblia, né? Nós somos cristãos, é como a Bíblia é o poder da Bíblia que tem em nós, sabe? No sentido de de, da gente querer fazer o bem, de querer contribuir para a sociedade, né? Querer que as pessoas é, é, se sintam bem, felizes e ao mesmo tempo cuidar da família, sabe? E o, o a Odisseia já leva a gente para um lado, por exemplo, de um personagem, mas que ele ele é a personificação da teimosia, da perseverança, do não desistir, entrando junto com a perseverança e do amor pela casa pelo lar. Então assim, tem esses são alguns dos valores, não Que está né? Mas... tentando voltar para casa, Que né? tá tentando voltar para casa. E mesmo ele tendo contato com deusas ou ninfas, tipo Calipso, né, é... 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 ele quer Circe se, por exemplo, a filha é. do sol, né? E são atrasa, deusas. E cada coisa vai atrasando a volta dele, vai dando aquele desespero. E ele chorando na praia, lembrando de Penélope, querendo voltar para casa, sabe? Então você, você vai acompanhando essa jornada e você se vê nessa jornada. Você, você vê, tipo, na sua trajetória os desafios que você já enfrentou, seus problemas e suas dificuldades e como você vai superando e ao mesmo tempo quando você vê essas histórias, você renova a tua força de continuar superando, né? Então você tem assim uma amálgama de, de qualidades que te ajudam como ser humano a se tornar melhor, cara. Eu lembro que quando eu tive em Itaca, eu tive agora comemorando 15 anos de casado com a Isa. Falei, nossa, nossa comemoração de 15 anos de casado vai ser em Itaca. Fomos para Grécia. E, mas isso, eu imagino que é o seu sonho. Era o sonho dela também? A Grécia Ah, tá. Atacar. realmente foi novidade. É. Também. Que fala assim, olha, comprei o, uma passagem para o lugar do nosso sonho. Do seu sonho. Eu tava querendo ir para Paris mesmo. Sei lá, indo para... Cruzeiro, cruzeiro. cruzeiro. Ela é. tá com má vontade de no cruzeiro. É mesmo? É. É porque a gente já teve em 2014 e a gente foi para Pompeia, foi, ah. foi maravilhoso também, né? Mas ela sempre Itaca gostou. Ítaca é onde? Ítaca é na Grécia. Então, mais onde? No no, no, no Marjônico. Mar. Tá. Você tem Atenas aqui, tem o Peloponeso aqui. Coloca o um mapa pra é. gente aí depois pra gente ver. Muito bom, cara. É bom que a gente continua, é. consegue ter uma ideia mais clara, né? Então a gente tem, é, quando o Leandro botava, eu ajudo no mapa também. Tá. Então, cara, ir para Ítaca era o sonho da minha vida. Justamente para me imaginar onde a Odisseia aconteceu, acontece, onde a história é. aconteceu mesmo, e conhecer os lugares. Porque assim, a arqueologia, ao longo dos séculos, foram apontando, de acordo com os estudos, as descrições de Homero, foram apontando locais onde possivelmente teria sido, sabe, Sim. aquela é, determinada caverna, por exemplo, a caverna das ninfas. Que Odisseu. Tem mais ou menos onde seria. Tem, né? tem. Hoje, por exemplo, tem lá. Embora tenha uma discordância, mas a gente tem possibilidades. Por exemplo, a em Ítaca tem duas possibilidades. Uma é que fica no, no, no alto de uma montanha, afastada da praia, que a gente entrou lá, que estava fechado, com cadeado. Quando eu cheguei lá, eu falei, Isa, e agora? Não dá para a gente entrar na caverna. Só que aí eu lembrei de botar a mão no cadeado e puxar. <laughs> e estava aberto. Nossa. E um monte de gente vai lá e acha que está fechado, mas só tá um cadeado enrolado lá. Aí eu abri ainda tem, tipo, é, madeira de, de estudos arqueológicos, Sei. sabe? Tem corda lá e tal. Aí entrei dentro da caverna. Quando eu entrei na, dentro da caverna, eu fiquei igual um gato grego vendo cão de Hades. Assim, parecia que eu estava entrando em outro mundo. E imaginar, né, Odisseu lá levando os. os... Porque nessa caverna, por exemplo, especificamente. Conseguiu achar? Ele. Mapa da Grécia. Pode botar uma. Isso, Isso, pronto. Aí, ó, tá vendo? A gente tem Atenas ali. Do lado a gente tem o Peloponeso, porque Atenas é a região da Ática, né? Tá. Aí o aquela ilha maior, tem a re região central ali que Monte é a Fócida. Monte lá pra cima. Monte Olimpo lá pra cima. Nesse golfo aí se chama Golfo de Corinto, entre o Peloponeso e Atenas, né? A cidade de Corinto, que era importantíssima também, que ficava bem na, na conexão entre Atenas e Corinto. E a gente tem o Mar Jônico, ó. O Mar Egeu e o Mar Jônico ali, ó. E a gente tem Kefalônia lá em cima, tá vendo? Quefalônia, lá, Marjônico? Tá, em cima tá. do Marjônico. Quefalônia é a ilha maior. Ítaca é aquela ilhazinha em cima do Marjônico. Em cima do, de Quefalônia. Ou Cefalônia, né? Tá vendo uma, uma pontinha branca ali? Ítaca. Em cima é de, de Cefalone Ita, ali, ó. É, Itaca. Isso aí. É, é que, que é. também pegaram uma resolução também, né, Lenin? É, é, top. Uma pegou assim, ó. Pegou Tipo, menos 240p, né? Foto de Toque peaks, né? <laughs> Menos 240p, é. mas foi inspirador, porque forçou tinha, os nossos olhos para localizar Tinha, ali. tinha uma, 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 uma. Tem, tem onde, onde possivelmente são, é. é... É o mar que vai pro inferno. Tem todos esses negócios na Grécia. Sim, então, tem tudo onde seria isso, o, o, cara. O, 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 o Late, né? O, o Hades, né? O Hades. É porque, assim, na nossa cultura, a mitologia grega misturou muito com a romana. É. A gente tem o Caronte, que já tem a ver com o inferno de Dante. Que, que é. navegava o rio Estige. Isso, que é Entendeu? o de fogo? Que é o de fogo, exatamente. O, o barqueiro, né? Sei, que era é o caro. Aquela ideia mistura um pouco? Mistura então. um pouco, por isso que na nossa percepção, quando a gente fala Odisseu, muita gente lembra o que, que é Odisseu? Ulisses. É. Entendeu? Porque né, a gente acabou ganhando muito esse, esse empréstimo de Roma. Então, em cima de Kefalone, a gente tem Ítaca. E, e Ítaca, assim, tem diversos pontos de referência. Checkpoints mesmo. Imagem de Ítaca, é foto mesmo. É, bota aí, Lênin, para galera ver. Palácio de Odisseu. Palácio de Odisseu, Ítaca. Tem um palácio que foi encontrado lá em Ítaca, no alto de uma colina, que data do século 9 a.C. E século 9 foi quando a, a, a Odisseia foi escrita. Oh. Isso é impressionante. A guerra de Troia aconteceu antes, possivelmente aconteceu por volta de 1200 a.C. Mas Ítaca, né, esse, esse, é, por que é, é relevante isso? Porque a gente não sabe também se o Odisseu que a gente se refere, ou que Homero se refere, não foi um contemporâneo muito próximo de Homero, que pela importância dele, ele foi assumindo um caráter mitológico Entendi. por ser um rei muito respeitado, por ter ganhado muitas batalhas, ou se foi um rei mesmo que lutou lá na, na guerra de Troia. Porque esses geis eram tão míticos que eles, tipo, na, na percepção mítica da época, eles viviam séculos. É. Sabe? A memória deles vivia. Então a gente tem esse palácio que é a coisa mais linda que foi escavada mais ou menos uns 20 anos. Achou? Ah, tá. Manda aí pra gente que, que... quando eu tive lá. Cara, ó, é uma olha... viagem que eu, que eu quero fazer olha pra isso. Grécia com a, com a Mari também, ainda não fui com ela. Ah, velho. Porque eu tive na Turquia, aqui... já foi legal pra caramba, Turquia tem outras Turqu... coisas lá. Não, é. período helênico, não hum. só helênico, mas também antigo, porque tinha muitas, muitas colônias gregas ali no, na costa da não, Turquia. Na, na Itália você encontra. É... É, coisas gregas absurdas, né? Magna Grécia. Lá na, na Sicília e tal. Muito teatro, muita é. coisa antiga. É porque o povo romano ele foi uma mistura também de etruscos com é, gregos, né? É. E povos é, nativos também dali. Esse, esse, essas são as ruínas do, do. Essas padre? são as ruínas do século 9 É chamada Escola de Homero também. Porque era uma escola de. que aí nesse, nesse local acabou virando uma escola de arqueologia, onde muitos estudos, principalmente nos anos 80 e 90, foram feitos, né? Cara, e quem aí nunca teve a oportunidade de viajar nos lugares antigos? Porque aqui no Brasil não tem lugar antigo, antigo. É, não meu. tem. Você não chega num lugar desse, cara, é uma, é uma sensação tão louca de você estar vendo aquelas pedras. Estão há muito tempo lá organizadas daquele cara, jeito. Cara, é porque a galera não, não talvez não entenda o que, que é. Essa imagem, a gente está falando do século 9 a.C. 900 anos antes, antes de Cristo. Cristo cara. Entre 800 e 900. Quando a gente vai na Grécia hoje, Atenas, a gente tem o Pártenon, é. tem a Acrópole, tem o Erecteion, que é aquele templo que era o mais sagrado da Acrópole, tem o Propyleion, que é aquele templo de entrada. Ali é século V. E já é, a gente está falando de 400 anos depois disso aqui. Cara, então essa fortaleza esse palácio quando foi encontrado foi assim a joia da Grécia assim porque isso devia estar soterrado S e soterrado é? por camadas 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 e camadas eles foram escavando porque de repente é, é, quando por acidente um, alguém vai cavar um pastor um poço. cava um poço e encontra uma construção aí avisa para é. prefeitura a prefeitura vale começa a escavar Não, só na que... Grécia e, no, e, e na Itália na, na casa dos caras os caras vão, <laughs> vão fazer uma reforma no no, no, no chão e Exa achar... Exatamente. Um utensílio de não sei quantos. Do, do século é. um, I, II, né? Você tem que tomar cuidado por onde você pisa na tua própria casa, é, né? No cara. teu terreno. Mas é. Então, essa é, é, é uma joia, né? Agora. Sempre houve uma disputa. Onde que era a Ítaca realmente? Será que a Ítaca de Homero é a Ítaca de ah, hoje, da poderia Grécia? Poderia ser outro lugar. Poderia ser outro lugar. E tem até uma briguinha entre Kefalônia e Ítaca. Porque como elas são coladinhas, Kefalônia diz que. Não, o Odisseu nasceu lá por causa de alguns estudos que indicam que algumas. Algum, que a geografia que Homero descreve parece mais com Kefalônia do que com Ítaca. Por outro lado, Ítaca diz, não, nós somos Ítaca. É. Então, Odisseu nasceu aqui, ponto final. Só que o que deu, assim, virtualmente o xeque-mate é que na Odisseia, quando Odisseu está voltando para casa, ele traz de presente dos Feácios, que é, é, era como se fosse um povo mítico lendário da navegação do Mar Jônico. Eles eram os maiores navegadores, assim. Eles, é, Homero até diz que eles é, deslizavam nas águas de tão hábeis que eles eram. É o último povo que Odisseu encontra. Que tem até, inclusive, ele tem meio que um romancezinho com a tal da Na, Nausica, filho do Alcino, Antino agora eu, eu me confundi, não sei exatamente o nome do pai. E aí então eles levam ela de volta, é, levam Odisseu de volta para Ítaca. Só que Poseidon, que está com a cara quente com Odisseu, porque Odisseu teria é, ofendido Poseidon, dizendo que não precisava dele, que começou a atrapalhar e, e naufragou todo mundo que estava lá. Mas aí, Odisseu, meio que é, é, os navegadores conseguiram passar por aquela tormenta, deixaram Odisseu lá com 13 tripés. Tripés de votivos, de adoração. Ah, tá. É como se fosse assim: imagina um tripé mesmo, de, de, de ferro, de bronze na verdade, com uma tigela em cima. Tá. É isso, essencialmente. Eles usavam para fazer libações aos deuses e tal. E aí, Odisseu levou 13 tripés de presente desses feácios. E quando esses feácios colocam Edisse Odisseu numa caverna, eles deixam esses, esses tripés lá. E esses tripés meio que marca, né, marcam a chegada de Odisseu. E aí. Começaram é, a procurar. Alguns anos atrás, encontraram uma caverna em Ítaca, a caverna de Lazo, que tinha exatamente 13 tripés. Oh, então. Do século de a.C. Só que o ponto é: não era de Odisseu, mas era dedicado a Odisseu. Ou seja, é, quem quer que tenha ido lá naquela caverna, deixou aquele tripé, supondo que era a caverna mesmo, e não só os 13 tripés, quanto escreveu. É, para Odisseu, uma oferenda para Odisseu. Ou seja, quem no século IX, que era praticamente um, um contemporâneo de Homero. Entendia que ali era o local. Entendia que ali era o local. Que então do... isso veio meio que pra sacramentar essa ideia de que Ítaca de hoje era a Ítaca de Odisseu, cara. Então, hum. se você tá andando por lá, Isa sabe, eu tô andando por lá assim, ó. <laughs> tipo, é um arrepio a cada pé, pé pesada que eu dou lá, sabe? Eu, eu chorei, cara. Quando eu. Pisei lá e cheguei a chorar, porque assim, é uma história muito, muito maravilhosa. Ah, eu lembro do meu pai, porque é isso que eu tô falando. É, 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 a história ela consegue remeter a gente a, a círculos amorosos. O, o Odisseu com o pai dele, Laertes. A saudade, né? Quando. Eu até me emociono quando eu falo assim. Quando é, Laertes encontra o filho dele de volta, né? Ele chora. Aí tem a Penélope, a esposa dele, sabe? Daí eu lembro da Isa. Então a gente tem. O filho do Odisseu, o Telêmaco Telemaco. que vai atrás do pai tentar pegar notícias, então, cara, você tem ali a obra completa de uma joia, cara, da literatura. Então, por isso que eu falo assim: quando a gente tem acesso a esses, a esses clássicos, por mais difíceis que sejam, no início ele é difícil ler mesmo. Mas conforme você vai lendo, você vai entendendo a dinâmica da leitura, você vai conseguindo compreender, cara, isso é maravilhoso, né? Isso muda a vida mesmo, no sentido de você querer ser uma pessoa melhor. Querer é. ser uma pessoa melhor, sabe? É isso. É, então, acho... e, e, e os mitos são para isso, né? É, os mitos são para isso. Tem, tem, tem mitos, assim, dos mais incríveis, por exemplo, o do maregeu, que a gente mostrou no outro na, na outra imagem do mapa. O maregeu é, já fica do outro lado, perto de Atenas. Tem um mito ali incrível que deu nome ao maregeu você já deve ter ouvido, ouvido falar de Teseu, né? Sim. que é o, aquele herói de Atenas que lutou contra o Minotauro. Minotauro Ariadne, que deu a, a lâmpada ele entrar lá no labirinto. Isso, e isso aí, isso aí, tudo ó, isso. E minha, minha, tu... a minha mãe, que é Iraides, tudo bem? e a como irmã é tá, dela senhora? chama Ariadne. É. Cara, que legal, ó, tá vendo? É. Chegou na hora, como você é que Na hora quem tá falando da a sua irmã, olha a só, a da Ariadne. Ariadne. É. Da mitologia grega. Da mitologia é. grega exatamente. É. E aí, você tem isso, aí você tem esse, esse mito. E, e qual é a ideia desse mito? Então, por exemplo, o mito do Minotauro, essas são histórias tão poderosas que até é. hoje a gente fala, é. e a galera gosta demais. Porque tem uma, tem uma moral, tem um, tem um, tem um intuito de, dessa história ter sido contada. Exatamente. tem. Assim como os contos é, é, de Green, lá, do, a, aqueles contos para as crianças, tinham. Uma... Cuidado com a floresta, cuidado é. com o estranho, não sei o que. Tudo tem uma moral, Tudo né? Tudo tem uma moral. Tudo é uma coisa para você refletir e aplicar, né? É porque você pega essas histórias, você pragmatiza para tua vida. Não, não adianta pra... você falar para criança, não faça isso, ou falar para o adulto, é errado você fazer é. Se você conta uma história, aquilo fica muito mais fixado na tua cabeça.